Comprei o iPhone 14 Pro Max de 128 GB. E vou fazer com vocês esse unbox e falar um pouquinho sobre esse modelo de iPhone. As minhas primeiras impressões é que é um celular muito bonito. Você tem aquele impacto porque realmente é lindo, é perfeito. Todos os detalhes, tanto da lateral quanto da tela, o design, a cor que eu escolhi, que foi roxo, é tudo lindo. E assim, de primeira eu já amei e fui fazer as configurações iniciais. E como eu já tinha um iPhone, um passou as coisas para o outro, né? Esse início rápido e demorou bastante, tá, gente? Demorou mais ou menos uma hora e como já era de noite, né? Já era quase 10 horas da noite, eu deixei para continuar a gravação no dia seguinte. E ele já tá todo configurado e esse papel de parede é lindo, né, gente? Na luz do dia dá pra ver melhor os detalhes e, pra minha surpresa, esse modelo vendido aqui em Portugal vem com aquele espacinho pra colocar o chip físico, porque atualmente, na maioria dos países, não vem mais esse espaço. O chip é chip eSIM, que se chama, né? Que é tipo um chip digital. Infelizmente, os iPhones continuam vindo sem carregador, vem só esse cabo, que é o cabo Lightning, que você pode estar adaptando, tá? Comprar um adaptadorzinho e fazer de carregador também. Só isso, não vem mais nada, não vem fone, muito triste, né, gente? Antigamente vinha completinho e hoje em dia não mais.
falar umas coisinhas e para a gente poder ver a qualidade da câmera frontal. Calma, essa imagem que vocês estão vendo é do meu iPhone XR, é o meu celular antigo, né? Ainda não é a imagem do iPhone 14, mas eu quis começar aqui pelo XR para a gente poder ver essa diferença de qualidade, né? E também é uma curiosidade para quem tem um XR e pretende comprar um iPhone 14, aí vocês já ficam sabendo. Essa é a imagem da câmera do iPhone XR de vídeo, né? Frontal. E agora, num passe de mágica, a gente já vai partir para a câmera frontal do iPhone 14 Pro Max. Eu não sei vocês, mas eu estou vendo uma grande diferença. Até ampliou, né, lá atrás, então é uma câmera que pega mais coisa, né, tem uma imagem muito melhor e maior. Gente, cara, é uma máquina, esse celular é uma máquina, dá pra ver tudo. E essa é a câmera frontal, né, a câmera traseira é ainda melhor. Pausa, porque o Wanderson chegou e a Hannah tá fazendo a festinha. Pega o brinquedo. Ó, como ela é de pé. Pega o brinquedo. Vem, balança. Esse é o brinquedo favorito da Hannah. Minha filha. É o Fedúcio. Vou falar pra vocês um motivo da minha compra, né? Eu tô há quase 3 anos com esse celular, que é o iPhone XR. Um celular muito bom. A maioria dos vídeos que tem aqui no canal foram gravados com ele. Tem uma câmera boa, tem tudo bom. Só que assim, gente, as coisas vão evoluindo, né? A câmera dele é boa, mas pra quem produz conteúdo, pra quem trabalha com isso, né? Com o YouTube, com o Instagram, precisa de uma imagem de qualidade pra vídeo, pra foto. Ele já tá ficando ultrapassado, né? Já ficou ultrapassado. Então, por isso que eu tive que trocar. E o outro problema é que, por ele ser mais velhinho e ele tá sobrecarregado, né? Porque, gente, eu gravo muitos vídeos, eu tiro muitas fotos. Ele começou a dar uma travadinha, então são coisas que vêm me prejudicado, porque eu edito, eu filmo e edito tudo por ele. Pra edição, são muitas horas editando vídeo e ele começava a ficar quente, travando. Mas, gente, tudo bem, são 3 anos, quase 3 anos com esse celular, então ok, sabe? Tô falando isso porque, assim, ele já tá velho. Assim que eu comprei, ele fazia tudo perfeitamente, só que com o tempo, né, tudo vai se desgastando e o iPhone não poderia ser diferente. E agora vamos falar do iPhone 14. Esse é o modelo 14 Pro Max. Capinha, acessório, essas coisas, eu vou comprar na Shein. Só que como demora a chegar, pra quem não acompanha, eu moro em Portugal, e aqui demora, tipo, de uma semana a duas para chegar as coisas da Shein. E assim, não dá para ficar uma semana, duas, sem proteção nesse celular, né? Pelo amor de Deus. Mesmo aqui em Portugal, esse modelo ainda é um modelo caro. É um investimento. Se eu não fosse youtuber, se eu não trabalhasse com isso, né? Se eu não tivesse uma renda com isso, eu continuaria com esse daqui até os últimos dias dele. Até ele realmente parar. Porque assim, para uma pessoa normal, que não trabalha com o YouTube, que não trabalha com o Instagram, que não precisa de uma qualidade de imagem assim, 4K, né, tão grande, um modelo mais antigo de iPhone supre todas as suas necessidades. Vou deixar aqui os prints dos preços que tá custando atualmente aqui em Portugal. Varia um pouco de loja para loja, né? Mas para quem produz conteúdo, para quem trabalha com isso, esse iPhone é perfeito. Perfeito. As câmeras dele são perfeitas. É realmente um celular completo. E outra coisa que eu amei é que na câmera frontal também tem o modo cinema, que eu posso tanto focar em algo atrás de mim, como principalmente eu, né, e desfocar o fundo. Eu amei, gente. Esse modelo é o de 128 GB e também tem o espaço para colocar o chip, vocês viram, né? Tem países que não vem esse buraquinho para colocar o chip, é aquele chip digital, se eu não me engano, é esse o nome. E agora vocês estão vendo os dois aqui, o iPhone 14 e o meu XR. De tamanho, a gente consegue ver que o 14 Pro Max é maior. Pouca coisa, tá, gente? Ele fica super confortável na mão, é maior, mas não é aquela coisa que fica exagerado. O XR é mais arredondado e o 14 é mais quadradinho, né? O meu, coitado, atrás tá todo estrupiado já, ó, o XR.
As câmeras do 14 são bem saltadas para fora. E a do XR é bem ali discreta. Eu ainda tô aprendendo a mexer no celular. Ainda vou personalizar ele mais assim a minha cara. E se vocês querem ver mais vídeos de iPhone, das capinhas e dos acessórios que eu vou comprar na Shein, personalizando o celular, aprendendo as configurações do celular, coisas assim, vocês deixem aí nos comentários que eu trago mais vídeo mostrando o iPhone 14 Pro Max, as qualidades, os defeitos. Daqui a um mês, o que eu tô achando desse celular, se vale a pena, se não vale. Claro que agora, no momento, meu primeiro dia com ele, eu já tô achando que vale a pena sim, maravilhoso. E deixem aí nos comentários o que vocês acham, tá? Se vocês querem mais conteúdo assim, se você já tem esse celular, o que você acha dele, ou se você quer comprar, deixa aí nos comentários que eu trago mais conteúdo se vocês quiserem, tá bom? E claro, se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o like e se inscrever se ainda não for inscrito, tá bom? Grande beijo, tchau, tchau!